Gente, novamente, bom dia a todos. Bom dia. Meu nome é Alexandre Gomes Lima, sou juiz de paz da Cerebral Municipal. Eu estou aqui, graças a Deus. Fica lá do lado do Carlos. Legal, eu tenho que perguntar se há alguém que conheça de algum fato impeditivo para que essa união não aconteça. Não. Você já falou que sim. Então eu pedi para que a Rosemary coloque um buquê em cima da mesa e fique Carlos e Rosemary um de frente para o outro. Vou fazer uma pergunta para você e você me responde olhando para a Rosemary, ok? Ok. Carlos Magno de Moraes, você aceita Rosemary Conte Campeão como sua legítima esposa? Sim. Por favor, sim. Coloque a aliança na mosqueira dela. Ah, que bonito. Chegou aí. Rosemary, a pergunta é para você e você me responde olhando para o Carlos. Rosemary Conte Campeão, você aceita Carlos Magno de Moraes como seu legítimo esposo? Sim. Coloca a atenção na esquerda dele. Quase que eu fui, não. Isso é engraçado. Esta vontade que ambos acabaram de firmar perante mim de receber um amor como marido e mulher, eu, em nome da lei, os declaro casados, tá? Então, oficialmente, a partir de agora, vocês já são casados e, se quiser dar o primeiro beijo oficial, esse é o momento. Nossa, que lindo! Ó, muito agarramento não, que faz vergonha aí. Parabéns! A gente vai para as assinaturas. Nossa, só lembrando que tanto o Carlos quanto o Rosemary optaram por não mudar os seus nomes, certo? Casei? Depois eu tiro a foto. Casou. Gente, eu casei. Cadê a caneta? Já casou, né? Eu queria mesmo, cara. Tem prova de tudo, né, doutor? Isso aí eu tenho que assinar também? Tem. Pode correr. É. Ok. Vai, Mel. Essa aqui. Essa aqui, mano. Peraí, Mary, vem segurar pra mim pra filmar. Vem, Carlos, vem você.
Obrigada, Carlos. Carlos, Rosemary, mais uma vez, parabéns pela exposição do seu livro Matrimônio. Olha, que bonito. Felicidades. Obrigada. Parabéns. Bom, vocês têm mais 2 minutos, você vai tirar foto. Olha só. Dá um beijo agora, segurando o papel. Rápido. É? Um beijo. Não, um beijo na boca. Tá, agora... Vai, esse número tá andando em cima? Tá andando. Joga pra cima.